Malta, tudo bem? Aqui com vocês é 10 de 2002 e com vocês é mais uma stream. Ora bem, malta, hoje basicamente vou-vos mostrar um vídeo sobre o som do DK47. Também, que eu costumo fazer vídeos dele, porque os vídeos do 10 é sempre de músicas, de qualquer tipo de música. Mas o vídeo vai ser sobre isso. O assunto do vídeo vai ser sobre o, o som de DK47. Para começar a dizer o som, os timbres que eu tenho feito disto são sempre com altifalante e com alto-relô. Mas o vídeo vai ser esse. O nome do vídeo para cá chama-se. O nome da música chama-se Call the May. Portanto, se quiserem deixar o like, deixam um like, depois subscrevam o canal para não perder aqui no vídeo que se passa aqui e também comentem, ou vocês comentarem, também darei a minha opinião a vocês. Mas vamos iniciar para o vídeo, malta, siga lá, malta, siga, vamos seguir para o vídeo. Oi? Siga, malta, vamos seguir para o vídeo, siga. Malta, siga para o vídeo, siga, malta, espero que gostem, malta. Espero que gostem, malta. Basicamente, eu fiz o som para dedicar às mulheres e às mães. Terão cuidado. Quando ficou rosa, o teto caiu, cabeça rodou, coração foi a mil. Sozinha agora, ouvindo a mesma história, vendo cair fora o puto que partiu. Falo da cena que tu não assiste, falo do jeito que tu não ouviu, que mãe é mãe, ó. Soldado civil, muitos falaram que era o momento certo. Cansada de ouvir todo o julgamento, os perguntam onde tá o pai. Quando é o casamento, mas o sentimento igreja por dentro, chutando e fazendo já esse movimento. Era ela aprendendo que ali tá nascendo um exemplo de pai e ao mesmo tempo. Não é só velejar com o vento, não é apenas pela vaidade, é acordar cedo e tarde. Só ver o filme pela metade, é ver o sonho da sua faculdade se conflitando com a realidade. E pro posto fazer pré-natal, pois isso é pra maternidade. No dia dos pais tu ganhar uma gravata, janta enxugando o armário e fazer sem deixar a pereca cair. Ser contra tudo, ser contra tudo, tem que enfrentar de frente. Ser mãe é viver sem ter o botão de desistir. Ok. Desafio de viver explicando pro filho como pode nascer do órfão. Se seu pai ainda se encontra vivo, existem as mulheres de ex-amantes, de ex-namoradas, de ex-marido. Separa da esposa, mas não pode separar dos seus filhos. Vês paizão de sábado e domingo, botando vídeo e fotinha no Insta. Acha que ser pai é só passear com a criança de 15 em 15 dias. Vezes comete filha no estômago. Sexta-feira tão bebendo combo, mas no dia de paga pensão é sempre mesma historinha. Nunca falta passar baladinha, festa final de semana, uma vez na vida ela sai da amiga. E todo mundo chama piranha, rotina café. Chega em casa e cuida da criança, então foda-se. Nem o vizinho paga suas contas. É aquela que dá uma boca, mas nunca querendo o seu mal. Fez hora extra, virou plantão. Vai dar um tênis no Natal. Minha rainha vendeu sua coroa pra comprar minhas comidas. Uma heroína que viu sua capa ter que virar um avental. My man, I love you so much. Fuck, my father. My mother is my life. My mother is my life. My mother is my life. My man, I love you so much. Fuck, my father. My mother is my life. My mother is my life. My mother is my life. Ok. Não se chorar. Eu me vejo nesse momento fazendo a coisa mais importante da vida. Eu tenho os filhos praticamente sozinha. É como se as suas prioridades elas mudassem. Não tem nada mais gratificante. Com certeza vai ser a melhor experiência do mundo. Ok. Mas malta, foi esse o vídeo, espero que tenham gostado do vídeo. Mas malta, o que eu achei do vídeo basicamente é assim. Este vídeo basicamente foi feito porque
porque eu, por palavras minhas, eu digo que o vídeo foi feito por causa que o DK, o verso da música, ele quis traduzir, a dizer, ou melhor, traduzir e explicar como é que as mães funcionam, como é que não pode não ser só a mãe, mas pode ser os pais ao mesmo tempo, ou a minha mulher, que podem não saber cuidar dos filhos, e que ele explicou uma parte que eu até achei fixe, que uma criança ou um jovem não deve ser passeado de 15 em 15 dias, deve ser passeado sempre quando os pais podem. Pá, isto é uma coisa que também não acontece não só no Brasil, acontece também cá em Portugal, pelo que eu acho. Pá, foi isso que eu achei. Também houve partes que as mães também merecem respeito, a dizer que ou os pais merecem respeito aos filhos, devem dar educação aos filhos e também os filhos também sei que gostam de passear e também e também querem o carinho dos pais. É isso. Foi isso que eu achei, malta, do vídeo. Mas o vídeo foi este, malta. Espero que tenham curtido o vídeo. Também não se esqueçam de subscrever o canal, que para não perder aqui no vídeo no canal, ao ativar o sino, não percam o vídeo aqui. Não se esqueçam também de pôr like, que é muito importante. E não se esqueçam também, se comentarem no vídeo, eu também dei a minha opinião ao vídeo. Mas é isso, malta. Mas espero que tenham curtido o vídeo. O meu nome é 10 de 2002 e vemos para o próximo vídeo, malta. Fui. Tamo junto.